senhoras e senhores, esse é o Federação Fight 5 Estrelas, que tem como patrocínio Master People Sports, a mais nova marca esportiva do mundo. Agora nós teremos uma luta de MMA feminino. Essa luta é 52 quilos na categoria palha. Convidamos a atleta do Golden Azul para comparecer ao octógono, Germana Salvo.
três rounds de 2 minutos. MMA Amador. Vencedora por decisão dividido. Germana! Convidamos para entregar a premiação o senhor gerente de eventos do hotel Ouro Minas, Chefe!